Bora lá, hein? Hora do show, hein? Bora ganhar, bora ganhar. Hora do show, galera. Hora do show. Eu não compro arma nenhuma. O negócio é nós dois. Consegui o T-Nex. Oi, T-Nex. Oi. Nosso time tá rushando. Você tá com o cara camper, mano? Nosso time tá rushando, velho. A meta não é rushar. Eles têm que vir resgatar os reféns, se não é rushar, fica de graça pra eles. Fica aí, Portela, fica aí. As granadas, hein? Um refém. Olha lá, tem um lá atrás, tem um lá atrás. Beleza, essa aí é a tua skin mesmo, né? Tranquilo. Calma, mano, volta, mano. Volta. Não fica só. Você só protege, brother. Não, é verdade. Ah, os caras gostam. É que eu não conheço muito esse mapa, não. Meio. Relaxa. Levei do tiro cagado. Porra. Boa, porra, isso aí, galera do mal. Vamos gravar esse vídeo, deixar esse vídeo decente. É isso aí, mano. Em breve, vídeo de GTA. Mano, eu sou um monstro. Aí sim. Portela, mesmo esquema. Onde você tá? Tô aqui no refém. Fala, tem que falar com o time, velho. Ah, meu ping. Cadê o Renan? Tá sei quietinho, lá. Renan, velho. Ah, eu tô boa nessa porra, cara. Tá, mas aprendeu a comprar arma? Aprendeu a comprar arma? Aprendi. Ah, beleza. Então agora é só adquirir o jeito do jogo. Nossa, eu aprendi a comprar arma, agora vai, que os caras vão ficar bravos. Qualquer coisa você avisa, por exemplo. Pegar de frente, cara. Viu? A gente marcando o refém dá certo, velho. Porque eles têm que vir resgatar os caras. Nossa, ela tá doendo.
peguei uma, peguei uma. Acho que tem mais, sabe? Tava cheio de nego ali. Gravando? Sim, senhor. Nossa, que tiro cagado. Que tiro cagado. Que é, Jinx? Jinx é foda, mano. Isso aí, time. Os caras são zoeiros demais, mano. Eu vou matar agora. Descer do canto. Eu vou colocar o botão pra matar no canal. Aproveita que tá gravando, hein. Rafael, o negócio é nós marcar os reféns. Galera, bora marcar aqui, ó. Tinho, eu tô no corredor. Beleza. Vamos segurar que eles não conseguem. Eles têm que salvar os reféns, velho. Nós segurando aqui é vantagem pra nós. Já levaram bastante nossa ali. Nosso peão é muito burro. Nossa, só levei um tiro. Nossa, velho, me bagaçaram. Mano, corredor. Hora do show! Foi mal. O time dos caras já começa matando o nosso. E matando o Renan ainda. Nossa, os jogadores vão chegar. Nossa! Matei dois ali, hein. Tá morto, Nini? Não. Putz, o cara tava mocosado, velho. Tá nas estantes, o cara. Bora, Renan. Bora, Renan. Mostra sua habilidade aí, velho. Não matou ninguém ainda. Ah, eu tô meio... A Renan que eu te protejo. Te protejo, velho. Cuidado do casal, velho. Caramba, só morro nessa bosta. Tomar no cu. Não tem nem gente. O Renan foi o primeiro a morrer na outra partida. É tu, Jinx? Tá comigo aqui? No escritório? Não, acabei de morrer. Calma, gente, calma. Novato galhudo do caralho. O cara é ficar no... na base. Ai... Esse creio, André. Oi, tá para proteger. Oi, tá para proteger.
Tinha que ser o boy. Putz, que nubada! Que nubada! Me deixa aí. Mas pode crer que nós só vem agora. Eu morri dessa vez. Dessa vez. Ô Renan, aperta a tab e vê quem tá em primeiro do time. Bicho é lindo. Ah, tá jogando o terra, tá pegando o terra, acho um pouquinho. Ah não, tinha que ser passando de mim, cara, não pode. Contrato. Segura, chupa, Rafael. Tira essa porra aqui. Morri. Volta, amarelo. Morreu onde, Tinex? Morri na no armarinho ali. E eu? Não tô te achando. Não. Ah, já era, acabou. Galera, tudo isso vai pro YouTube. Tudo isso vai pro YouTube, cara. Mano, acessa logo o canal, tá? Elenco de Blade. Vai estar na descrição do vídeo. Vocês são privilegiados de estar no... Vai estar no meu canal, hein? Eu? Caramba, tô encurralado aqui, velho. Já considero o Rafael como uma coisa. Eu tenho um. Levei um. Os 11 inscritos. Peppa Pig Play. Exatamente. Só pé nojento. Ah, eles não sabem jogar, cara. Eu não tô em último. Ele tá fácil pra nós, não esquenta. Vem seu CT, pelo vem cá, vem. Partida grande, muito disputada aí, galera. Vem pra cá, Penovinte. Tá pior que comp isso. Ai. Tô num bang, cara. Putz, morri. Galera, não ruxa, não ruxa que tá fácil. Não, a gente começou a ruxar, começamos a ficar pra trás. Vamos esperar eles virem resgatar os reféns. Vamos marcar os reféns. Isso aí. Marca os reféns, senão vai ser quicado. Vamos dar trabalho pra eles. Filho da puta, como assim? Toma, viado. Tá vivo, Diniz? Tem no corredor, tem no corredor. Marcando. Pera aí, Diniz, fica aí. Tô marcando aqui, tô lá na cozinha. O cara tá com uma tecla de se divulgar. Tem dois de um lado, dois do outro. Eu vou conhecer, pegar uma ligueira, vou tirar e quero carregar, tá ligado? Me cobre aqui, deixa eu pegar uma. Ah, vai, descobri o povo.
ainda continua dando a cara pros alvos. Uhum. Olha lá, Renan. Fanhados. Pô, só tem um. Pode ir, faca. Ele tá lá na neve. Na neve. Eu vou pegar ele. Vai, tá aqui, tá no escritório. Levei bala aqui. Boa, véi, boa. Ei, vamos proteger o refém, vamos proteger o refém. Marcando o refém. Cinco cada lado. Os caras tá parecendo bandidão, velho. Ô Renan, não dá a cara não, Renan. Fica sempre mocosado. Tem que ficar só camperando. É, porque tem Alpe, Renan. Tem os caras de sniper. Sniper é um tiro mata. Corredor tá cheio de calor, ok? Eu vou jogar um rádio. Não é o rádio. Tá cheio no corredor. Os caras estão tá entrando do outro lado. Os caras estão entrando do outro lado. Do outro lado. Vai mais fácil. Achei bem fácil. Bora. Ó, primeiro, quase primeiro, véi. Quase. Valeu, finalizando o vídeo aí. Valeu, galerinha. Finalizando o vídeo, hein? É nóis, time.